Patrick. Lá na direita para o Raul. De primeira, levantou, vai sobrar para o Lucas Sotero. Denis, Patrick, Lucas Sotero, Marcelo, Lucas trava. Olha o Denis. Lucas Sotero, boa bola pro Denis, chegada boa, no fundo. Sport TV, Patrick, Lucas, Denis. Esse é o Batata, Guilherme Batata. Lucas, bola pro Batata. Chegou, caiu, pênalti. Bola tocada lá pro Lucas, Lucas Sotero. Tirou o Bruno. Cruzamento, a bola atravessou, Lucas dominou, tá de frente, a bola desvia, vai pra fora. A saída é do Atlético com o Lucas. Autor do gol do Atlético, invadiu a área, levou para o fundo, bateu para trás, Lucas está de frente, tentou a finta, caiu o pênalti.